Salve galera, beleza? Eu sou o Alex e hoje estamos aqui para mais um episódio de Naruto Guerra 3. Galera, hoje eu vou fazer uma coisa que vai ajudar tanto a mim quanto a cara em questão de batalhas, tá? Hoje eu decidi fazer um arsenal completo de armas ninja, incluindo bomba, incluindo kunai, tudo que tem aí que dá pra gente usar na batalha, entendeu? Pelo que eu ouvi nas batalhas, tá algo tipo que não tem tanta freneticidade, tá ligado? A gente tem sim uma batalha boa, tal, a gente taca, mata, pum, mas se vocês repararem bem, a gente nunca tem kunais rolando, a gente nunca tem papel bomba rolando, então isso que eu resolvi fazer pra gente começar a usar a partir de hoje. A parada é, aqui nesse lugar onde eu tô, tem vários espiões que quando a gente mata, dá dinheiro. Eu acho que isso não é segredo pra ninguém. Porém, o nosso inventário não é uma coisa que dá pra levar muito ao mesmo tempo, tá ligado? Então eu pensei o seguinte, vou chamar o John Jones, porque o John Jones me ajuda a pegar muito dinheiro. E aí a gente consegue levar todas as armas ninjas que a gente conseguir comprar aqui no Mercado Ninja lá para o nosso esconderijo, que é nessa direção. Tá um pouco longe? Tá um pouco longe. Mas eu acho que se a gente juntar um estoque bem grande, dá pra fazer uma parada bacana, tá ligado? Deixa eu pegar aqui o que eu já matei. Ó, deixa eu só dar uma olhadinha certinho pra gente ter uma noção do quanto dá pra comprar, tá? Aqui do lado tá o Mercado Ninja e, se eu não me engano, com um pack a gente consegue tirar uma boa quantidade de armas, eu acho. Deixa eu ver. Aqui, ó, esse ninja aqui, ó, de armas, tá? Com 10 dinheiro a gente consegue comprar 5 papel bomba. Já é ótimo, já é muito bom. E com 5 desse daqui a gente consegue pegar uma kunai de bomba, que quando a gente estaca assim, ela explode quando a pessoa passa perto. Isso aqui já é massa. Então não é tão caro, dá pra gente comprar um estoque muito grande de tudo que tem aqui e dá pra gente guardar. Ó, só com isso, já vou comprar o quê? Ó, 15 papel bomba. Já é muito, entendeu? Já é muita coisa, fi. Cadê? Eu acho que eu vou fazer isso mesmo. Eu vou chamar o John Jones, porque aí ele consegue me ajudar pra levar. Cadê? Ele tá ali na frente? Na verdade, eu vou dar um toque nele aqui no WhatsApp, pra gente começar a fazer esse negócio, essa parada aí, o mais rápido possível. Porque quanto mais rápido a gente fazer isso aqui e levar pra lá, mais rápido a gente vai ter estoque guardado de armas ninjas. Tá, John Jones, é o seguinte, eu preciso que você me ajude a juntar o máximo de dinheiro que der aqui, pra gente comprar em armas ninjas, tá ligado? Pra gente colocar nosso esconderijo lá da cara. Essa é a ideia. Ah, você entendeu? Quer fazer um arsenal de armas. Não só um arsenal, eu quero fazer um arsenal gigante de armas, assim, pra gente ter muita coisa. Kunai, papel bomba, tudo que a gente tem direito, entendeu? Gostei disso aí, hein? Gostei dessa ideia aí. Isso aqui vai ser bom, porque se você parar pra pensar, a gente não usa isso em batalha. E pode ser bom, tá ligado? Verdade, a gente quase nem usa mesmo, né? Então, a gente quase não usa, por quê? Porque aí ninguém compra. Agora que vai ter, todo mundo vai começar a usar, fica vendo, vai ser legal as batalhas. Então tá, faz o seguinte. Você vai comprar shuriken, essas coisas, Alexei? Já comprei aqui, ó. Já comprei um tantão. Dá pra gente comprar mais lá depois. Aí eu vou pegar tudo que a gente comprar e vou levar lá pro esconderijo da cara. Vou fazer um lugar secreto lá pra guardar tudo isso. Fazer um lugar com baú, né? Sinalzinho. Isso, aí a gente avisa o Cole. E toda vez que a gente for batalhar, que a gente for atrás de alguém em específico, a gente vai levar essas coisas. Exato, pronto. A gente pega e mata tudo lá. Ah, fechou então. Isso aqui vai ser bom, vai ser muito top, vai ser legal. Quando você tá, mas juntar... quanto de dinheiro que a gente tá falando aqui, Alexei? Bom, não é tão caro. Se eu não me engano, 10 de dinheiro dá 5 papel bomba. Então, acho que uns 4 packs, 5 packs de dinheiro já dá pra gente comprar uma boa quantidade de arma ninja. Tá, você tem quantos aí já? Eu já tenho 3 packs e 40. Dá pra pegar mais um pouquinho. Eu tenho 3 packs também. Tá, pega só mais um pack aí, eu vou fazer o mesmo. Que a gente já vai e compra lá. Aqui, ó. Eu acho que o meu já foi. Já foi aqui pra mim, hein? Já dá o que eu tenho. Peraí, falta alguns ainda pra mim. Tá, eu tô com 4 packs. 4 packs já tá ótimo. Acho que isso aqui já dá uma boa quantidade de arma ninja. Querendo ou não, não é tão caro, entendeu? Então não precisa de tanto assim pra pegar as armas ninja, pelo menos. Aqui. Foi. Peguei. Terminou o teu também? Terminei. Aí, vamos lá. Vem cá, me segue. O Mercado Ninja aqui é na frente, ó. Calma aí, Foi. Peguei. Aqui, não, aqui em cima, aqui, ó. Vem cá, me segue. Vai pegar mais? É, tem que pegar mais, né? Que eu quero comprar bolinha ali pra mim. Ah, não, não. Assim. Uma bolinha é cara, tá, viu? Tá caro, né? Tá caro pra caramba. Aqui, ó. Vamos lá. Já vou comprar de uma vez. E já vou até aproveitar e te falar certinho como é que é o preço de lá. Pra gente ter uma noção. Falei. Ó. Igual falei, o papel bomba 10 da 5. Ó, tem uma kunai bomba, Johnny. Quando a gente taca, ela explode. Ah, sim. Tem isso aí. Você tá no Mercado Ninja? Tô no Mercado Ninja. Vem aqui. Tô indo aí. Eu vou te dropar o dinheiro, você compra. Tá, eu vou comprar aqui 30 dela. Vou comprar 30 papel bomba também. Tá? E qual outro que vale mais a pena? Nossa, imagina as explosões. Então. O quê? Deixa eu ver.
Tem shuriken grande também. Ó, tem uma shuriken pequena, vou pegar dela também. Ó, vou dropar aí no seu pé, ó. Toma um, dropa aí que eu tô comprando tudo. Três packs aí, ó. Tá, eu vou comprar shuriken gigante também. Shuriken gigante eu vou comprar um muito. Compra bastante kunai e shurikenzinha. Tá, eu vou comprar aqui o shuriken. Mas compra aquela ali que vem dois, que é giant shuriken. Qual? Não compra aquela furra não, que é, ela é feia. Ah, você fala shuriken gigante, né? Sim, ó, compra essa aqui kunai, que você fala? Compra aquela shurikenzinha de 10 ali, aquela ali, deixa eu ver. Essa aqui, ó. Essa aí. É, tá, vou comprar dela então. Nossa, essa aqui parece... Ela é bar... Nossa, ela é um pouco cara, hein? Deve ser OP. Duas ela dela é 20 de dinheiro. Deixa eu ver. Tá. É, essa... olha que ela fica aqui também, fio, ó. Deixa eu testar em você. Eita, peste. Nossa, deixa eu ver essa aqui outra. Ó, essa aqui, ó, tá aqui. Não! Ah! Eu não vi nada. Eu tô sem ver alguma coisa? Eu não vi nada. Nada aconteceu. Oh, meu Deus. Nossa, olha essa aqui, Jones. Vou tacar outra, ó. Só mais um pra você ver, okay, ó. Okay. Ó. É, foi essa que eu tava atacando ali, fi. Nossa, essa aqui é o Pedro. Deixa eu ver essa pequenininha. É zica do baile. A coraizinha, ó. Tá muito dano? Tá aqui de novo. Ó. 3 de dano. 3 de taca dano? A outra gigante. A gigante? Acho que a outra me deu dano. Essa aqui, né? Vai. Aí, ó, taquei. Deu um daninho, pequeno, ó. Pequeno, mas deu. É, só a gente flodar dela que dá pra usar certinho. Tá, eu vou pegar então o resto de dinheiro que eu tenho. Você tem mais dinheiro guardado aí? Eu tenho mais esse aqui, ó. Tá, dropa aí que eu já compro tudo. Só tenho isso, o resto. Porque depois aqui, ó, eu já vou levar direto lá pro esconderijo pra guardar certinho. Já avisa pro Core depois, se puder, que a gente tem um esconderijo agora. Arsenal. Fechou. Tá, acho que já foi. Então tá, meu querido, eu vou lá então agora. Já vou levar direto no nosso esconderijo. Você viu se tem alguém ali na nossa frente? Em direção ao esconderijo? Não. Você sabe que o esconderijo... É esse lado mesmo. Então, é porque é perigoso alguém seguir a gente, entendeu? E saber onde é o esconderijo. Toma cuidado, Alexei. Então... deixa eu ver outra coisa pra você ver aqui. Daqui pra trás. Você tá vendo? O seu olho? É. Tá vermelho pra mim. Não! Por que era pra estar roxo, não era? Era pra estar meu poder novo. Não, mas eu vi que você tá com poder imenso agora. Você viu o meu também agora, meu novo? É, eu vi o seu Tenshinhigan. Pera aí que ele não tá ativo. Calma aí que eu tenho que ativar. Pronto, olha aqui agora, Jones. Tem Sharingan. Eu não tô vendo não, tá seu olho normal. Pronto, tem Sharingan. Tá. Ei, bugou, pera aí. Pronto, e agora? Aí, tô vendo. Aê, mas pera aí. Aê, agora sim. Ô, louco, hein? Top, bolado, né, top, né? Bolado, gostei. Então tá, meu querido, eu vou lá rapidão antes que alguém me veja passando. Obrigado pela ajuda, Jones. Vou lá, meu querido. É nóis, mano. Valeu. Fechou, galera. Vamos lá, então, já terminar isso daqui. Mano, eu só não entendi por que bugou na hora que eu coloquei o Sharingan. Deve ter bugado. Mas, enfim, vamos lá. É longe, esconderijo da cara. É bem aqui. Nossa, 2.000 metros. Eu vou até aproveitar e vou dar um cortezinho rapidão. Porque, assim, ninguém vai saber aonde é o verdadeiro esconderijo da cara. O mapa tá desabilitado, então não é um problema a gente ir certinho aqui. E agora a gente vai completar o nosso objetivo guardando aqui as kunais e o nosso novo arsenal de armas ninja. Mano, eu acho que com essas armas aqui, ninjas, dá pra gente fazer até batalhas melhores, entendeu? Fica até mais massa de fazer umas batalhas ricas. Então, ó, vamos lá então, em busca agora do nosso esconderijo para guardarmos as nossas armas secretas. Chegamos, meus queridos, vamos lá agora colocar esse negócio em prática. Eu quero deixar esse esconderijo, essas armas, em um local que eu acho que... Pode ser muito na cara, mas que eu não sei se eles vão ter coragem de vir aqui. Eu vou deixar bem aqui atrás, aqui, ó, as nossas armas ninjas. Eu acho que ninguém vai ter coragem, até porque eu acho que ninguém sabe aonde é ainda. Pelo menos agora, o esconderijo aqui da cara. Então eu vou guardar bem certinho aqui nesses baús. Eu vou deixar aqui shuriken nesse lugar. Vou deixar papel kunai aqui, papel bomba aqui. E essas kunai... Nossa, que deve ser muito OP, hein? Mano, eu tenho que tomar cuidado pra não jogar isso aqui em qualquer lugar. Porque vocês viram lá, né? Eu joguei um sem querer lá em cima... E a explosão que fez acabou com o mundo inteiro, tá ligado? Eu até peguei algumas madeiras na hora que eu tava vindo. Vou guardar aqui, vai que eu preciso depois. Então agora é o seguinte, temos aqui o nosso arsenal de armas ninjas. Que pode ser muito, mas muito útil pra quando a gente fazer batalhas, tá ligado? Olha essa aqui, ó, essa primeira, ó. Olha lá, ó, como é que ela fica, muito OP. E dá dano, viu? Essa segunda aqui, eu vou tacar lá fora pra ter segundo. Na verdade, eu não vou usar essa aqui de explodir, porque pode estragar aqui o esconderijo dos caras. Eu vou usar isso aqui, ó. Não, isso aqui também explode. Não, vou usar isso aqui não, hein. Eu vou usar só essas três. A primeira é uma shuriken. Ó, é a shuriken gigante. Olha aqui na minha mão. Tá meio bugado, mas ela vai girando, ó, e acerta a pessoa. Essa outra aqui é uma shuriken gigante, ó. Ela é bem grandona. Pou! Essa aqui também é bem rápida. E essa outra é uma kunaizinha normal, ó. Tá vendo? São todas elas bem fáceis de atacar, mas com poder imenso e destrutivo. Porque isso daqui, se pega na pessoa, acaba com a pessoa. Destrói ela, mano. Então...
objetivo concluído, já comenta pra mim coisas que eu não fiz ainda na série que eu posso fazer pra ajudar o nosso time e também ajudar a gente na série, pra gente ficar um pouco mais forte, entendeu? Porque esse vídeo vai chegar na final, eu espero muito que vocês tenham gostado. Quem gostou tem que deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho, porque assim você me ajuda muito e também não perde nada que eu posso, fechou? Então é o seguinte, eu vou nessa e fui!